Bem, gente, muito boa noite para vocês. Espero que todos estejam bem. Antes da gente começar a nossa aula, vamos aqui para os avisos de sempre. Então, todas as atividades síncronas e assíncronas poderão ser gravadas para utilização restrita aos fins a que se destina a disciplina de Química Fundamental 1, facultando seu aluno seu direito de não ser gravado ou filmado mediante expressa manifestação. Além disso, é proibida a utilização dessas imagens sem expressa autorização dos seus participantes. Então, se vocês não quiserem aparecer nas gravações das nossas aulas, então, por favor, me avise que eu removerei vocês na edição. Jovens, antes de começar a nossa aula de hoje, que é matéria nova, alguém me pediu para que eu desse uma explicação sobre o que seria em relação ao silogismo, né? Que é uma premissa e as conclusões dela, né? Muito bem, então, rapidamente, para a gente não perder muito tempo, premissa. Então, premissa é tudo aquilo que é, de certa forma, é uma regra que irá basear o raciocínio. Então, vou fazer aqui com vocês a seguinte coisa. Então, vamos fazer aqui uma premissa está acontecendo nesse momento, né? Na tempestade, há trovões. Então, a nossa premissa que nós vamos fazer, nossa base de raciocínio, é justamente na tempestade há trovões. Então, esse é o nosso, é a nossa premissa. Premissa faz referência a primeiro, né? Então, o primeiro raciocínio que existe vai ser justamente a premissa. Então, na tempestade há trovões, né? Então, em Alegre, está trovoando. Logo, Alegre está com tempestade. Então, quando a gente fala de premissa, vai ser uma regra ou uma observação primeira, que ela vai basear todos os nossos raciocínios a partir de então. Então, premissa, lembre sempre que é sempre um raciocínio primeiro. Uma regra primeira que vai basear todo o resto de uma dada argumentação. Tá certo? Então, alguém tinha me pedido para explicar isso. Espero que a pessoa tenha entendido. Se você não entender, por favor, entre em contato, tá? Então, vamos agora começar a nossa aula. Nós vamos falar hoje sobre relações de proporcionalidade. E na aula anterior, nós fizemos um apurado, né? E lembrando que essas aulas estavam gravadas, né? Porque na quinta-feira vocês estiveram lá no evento com os centros aqui da universidade. Então, na aula anterior, eu apresentei para vocês um histórico muito breve da química ao longo dos séculos. Nós vimos como que os gregos observavam o mundo ao seu redor. Nós vimos também toda a parte que fundamenta, pelo menos nos seus princípios, né? Todos os princípios relativos ao raciocínio lógico e ao silogismo. E também nós vimos que tudo isso, né, baseado na observação dos gregos, nós vimos a metodologia científica, né? Então, eu achei muito boa essa piada dos plebeus ociosos, que é um negócio que eu dou risada até passar mal, que é muito característica disso que eu estou falando, né? Então, o caboclo chega e diz: "Senhor, mais um caso de coronavírus." Aí alguém fala: "Pega a serra para tirar o braço dele." Né? Aí alguém responde: "Então é isso que ensina na faculdade de medicina?" Aí o outro questiona: "Faculdade de quê?" Então, eu achei essa piada muito engraçada. Além de engraçada, ela contextualiza bem aqui que nós estamos falando de proporcionalidade, de causa e efeito e assim por diante. Então, não é porque você tem uma doença respiratória qualquer que vai ser curado quando
Se remove um membro seu qualquer, né? Então, nós vimos até então a parte de raciocínio, a parte filosófica da ciência em termos de metodologia científica, de observação e tudo mais. Mas a gente consegue também fazer uma quantificação, né? Não ter um tratamento puramente qualitativo, mas também podemos ter uma análise quantitativa. E é aí que a gente utiliza a matemática, né? Então, a matemática, ela vai traduzir esses eventos físicos em números, equações e gráficos. Sendo que vai existir, sempre existirá um significado por trás de cada uma dessas representações. O número diz para a gente uma quantidade de um determinado conjunto. A equação mostra para a gente que a gente pode obter um conjunto de números em função de uma operação matemática qualquer. E o gráfico representa as duas coisas ao mesmo tempo. Nós temos a função descrita e os números que aquela função gera para a gente. Então, para além das equações e tudo mais, a gente precisa ter o significado físico por detrás dos números, das equações e dos gráficos, né? Porque senão vai ficar naquela coisa da matemática pura, né? Então, é mais do que necessário, é importante, né? E absolutamente necessário que essas representações possuam validade, né? Que é uma coisa que está ligada diretamente à metodologia científica, que é o tratamento e a validação dos dados experimentais. Então, a primeira coisa que nós vamos ver hoje é o que nós chamamos de relações de proporcionalidade, né? Mais uma vez, os gregos exploram muito o termo proporcionalidade e eles verificavam que toda proporção é uma relação entre dois números, né? Hoje a gente sabe que a proporção vai além dos números, né? Vai também nas grandezas físicas, que também nós vamos estudar nesse semestre. Então, o termo proporcionalidade diz respeito às relações entre números e grandezas. Números é o número que a gente conhece, de 0 a 9, e a grandeza significa dizer uma propriedade física associada àquele número. Então, 200 gramas de queijo, ou um joule de energia, né? Ou 400 joules de um trabalho de uma máquina térmica, e assim por diante. A relação mais simples que existe na proporcionalidade é a razão, né? Ou a divisão, né? Que é normalmente apresentada assim mesmo, né? Como uma divisão. Então, quando dizemos A dividido por B, nós queremos dizer o quê? A para B. Então, A é proporcional a B numa dada relação. Então, podemos dizer A para B, A dois pontos B ou A barra B. Então, essas três representações dizem a mesma coisa, que é justamente A para B. Quando a gente faz uma razão, a gente vai encontrar um número que é chamado de constante, no qual representa a razão entre duas grandezas quaisquer. Então, vamos lá. Vamos dividir 100 por 2, que é o um valor igual a 50. Então, o que quer dizer isso de forma matemática? Quando a gente divide um número 100 pelo número 2, temos o número 50 e que o dividendo 100, né, quando dividido pelo número 2, ele é 50 vezes maior que esse número 2, que é o nosso divisor. Portanto, quando nós temos esse número 2, representa a proporção entre 100 e 50. E essa proporção pode variar, né? Por exemplo, se a gente multiplicar por 2 em cima e embaixo, nós vamos ter a mesma proporção. 200 por 100 continua sendo 2. Então, não importa as operações que fizermos para aumentar ou diminuir o número, desde que a proporção seja respeitada, nós vamos ter sempre o mesmo valor, que é uma constante, e no caso aqui é 2. Quando agora a gente relaciona essas proporções com unidades, né? Então a gente tem o quê? A gente tem uma relação proporcional também. Então vejam só, isso aqui é um exemplo que eu peguei de concretagem, né? Inclusive, agora que eu vi que a fonte não é exatamente essa, mas depois eu corrijo. Muito bem. Então, como eu ia dizendo, a proporção, né, se for respeitada, você consegue mantê-la e ela vai ter o mesmo sentido sempre, né? Então, o que vai acontecer nesse caso do concreto, né, que eu peguei uma lista
de concretos que são feitos aqui no Brasil, no preço médio. E nós observamos que nós temos uma unidade de volume, nós temos aqui uma unidade de custo, né? Então nós temos aqui o valor da concretagem e qual vai ser a quantidade, melhor dizendo, o volume de concreto que eu vou precisar. Se vocês observarem bem, nós temos aqui o valor no primeiro exemplo, R$ 680 para cada metro cúbico. Então, como é que nós lemos esse tipo de coisa? Para cada um metro cúbico, eu tenho que gastar R$ 680. E aí, nós temos relação entre volume e custo. Então, se o volume aumentar, o custo vai aumentar. E a recíproca é verdadeira. Se o custo for diminuído, perdão, se o volume for diminuído, necessariamente eu tenho uma diminuição do custo. Da mesma maneira, se o custo é menor, então, quer dizer, o valor que eu posso empregar dentro da concretagem for menor, aí que nós temos aqui uma diferença. Nós não conseguimos, se nós observarmos aqui no primeiro exemplo, se eu tiver menos do que R$ 680, eu não consigo cobrir nem um metro cúbico de espaço, né? Quer dizer, um metro cúbico aqui significa dizer que é um volume equivalente a um cubo cuja aresta é igual a um metro, né? Então, para que eu possa encher de concreto esse cubo de um metro cúbico, eu preciso gastar R$ 680. E assim é para todos os outros exemplos: concreto impermeabilizante, concreto lançado e concreto projetado. Então, todas as vezes que vocês observarem essas divisões de unidade, no denominador sempre vai ser o número 1 implícito. Então, se eu disser R$ 680 por metro cúbico, na verdade nós temos um número 1 aqui multiplicado de forma implícita. Então, sempre, né, claro que isso vai depender, né, do tipo de unidade que vocês estejam observando. Isso aí vai variar conforme as unidades, mas de forma geral a gente consegue apresentar dessa forma. Uma outra relação de proporcionalidade que eu acho interessante é justamente a folha de papel. A gente sempre utiliza a escala de A. Então, o que é a escala A? Nada mais é do que razões, né, proporções do papel que, para cada proporção que houver, para cada divisão que eu fizer dentro dessa folhona de papel a zero, eu consigo ter um certo tamanho, tá? Então, folha 1 é metade de a zero, folha 2 é a metade de a 1, que é metade de 1 a zero, e assim por diante. Então, veja que quais são as proporções dentro de um papel de escala A, né? É justamente quando você tem um retângulo, né, que você tem uma divisão entre lados iguais que formam dois retângulos, e aí você precisa obedecer essas proporções. Então, nós temos que a divisão da altura pela largura tem que ser em torno de raiz de 2 sobre 1, e que, claro que isso aqui são variações, né, dentro da mesma proporção, e que a área, né, ou seja, a área, por que que eu sei que é uma área? Porque eu estou multiplicando ao quadrado, né? Então, se eu dizer que eu estou multiplicando, na verdade, não é área exatamente, né, que seria A vezes B, né? Então, estou pegando simplesmente uma das dimensões do papel e estou levando ao quadrado, tem que ser igual a duas vezes esse comprimento ao quadrado. Então, veja que a gente consegue fazer muitas e muitas e muitas variações dessas proporções e obter coisas bem interessantes. Então, essa folha, as folhas de papel que a gente utiliza, né, que no Brasil é o nosso padrão, é o padrão A, mas lá fora nós temos outros padrões como o B e o C. Mas eu achei interessante trazer esse exemplo aqui para vocês. Então, nós vimos que sempre vai haver uma certa proporcionalidade entre a na dentro da matéria, né? Então você consegue ter, inclusive, constantes, né, como o número pi, né, que é o comprimento de um círculo dividido por 2 vezes o raio, né, que dá o valor de pi,
o número de Euler, né, que vocês vão ver lá no cálculo diferencial, que isso é o limite de uma função muito específica. Você tem também o número de ouro, né, que é 1,618, que é um número que aparece na natureza constantemente, e assim por diante. Então vejam só, como se trata de uma regra binária, né, ou seja, que envolve dois elementos, a gente consegue ter muitas e muitas formas de proporcionalidade. Então, para que a gente represente duas quantidades com alguma proporcionalidade, a gente utiliza esse símbolo, que é esse Azinho com perna esticada, né? Que não é o mesmo alfa grego, né? Então, esse sinal de proporção aqui nós chamamos simplesmente de proporcional, ou então símbolo, ou melhor dizendo, acho que é melhor sinal. Ou sinal de proporcionalidade. Então, é isso que a gente tem. Quando uma grandeza é proporcional à outra, a gente representa x é proporcional a y dessa forma: x proporcional a y, certo? E olha só que interessante, nós temos muitas e muitas e muitas e muitas formas dentro da natureza de proporcionalidade. Aqui nós mostrei algumas delas. Então nós temos vários tipos de proporção, né? Proporção digo aqui em termos matemáticos mesmo. Então isso aqui é uma espécie de couve-flor, muito apreciado na Itália, que observem que ele tem como se fosse uma árvore de Natal, né? Então, desde o próprio fruto como um todo, como as folhinhas menores têm a mesma proporção. Aqui nós temos um cristal de gelo, que ele tem um arranjo hexagonal. Veja só que coisa maravilhosa de simétrico, né? Então, você consegue perceber claramente que nós temos aqui uma simetria muito profunda. Quando vocês estiverem lá na química inorgânica, vocês vão aprender uma coisa chamada de operações. Agora esqueci. São operações que vocês fazem em determinadas, né, em determinados tipos de figura, né? Então você consegue perceber simetria esférica, tetraédrica, octaédrica e assim por diante, né? Teoria dos grupos, lembrei. Então, dentro da teoria dos grupos, que é uma coisa da matemática, a gente consegue também estudar a geometria molecular de muitas substâncias, né? Então, aqui, como se trata de um hexágono, então nós temos uma simetria, pelo menos uma simetria com S6, né? Então, coisas que vocês vão ver no futuro, né? Aqui nós temos uma concha de Nautilo. Nautilo é um invertebrado do mar, né? Então veja que também nós temos um tipo bem interessante de distribuição, não somente do casco, mas também dentro das lâminas, dentro desse casco, que é uma distribuição logarítmica, né? Então, em vez de ser linear, y igual a x, nós temos y igual a log de x, né? Então, essa distribuição linear permite que tenha esses padrões bem diferentes. Aqui nós temos um cristal de bismuto. Bismuto é um metal da família do nitrogênio, tá certo? Nós vamos ver na tabela periódica que ele na verdade, ele é um semimetal, né? Ele tem características de metais, mas também características de não metais. Então, isso aqui seria essa figura mais colorida do bismuto cristalizado, né? Então, você remove o cristal, remove o bismuto de um mineral qualquer, depois você cristaliza, ele fica dessa forma colorida, né? E aí, quando você faz os processamentos químicos, aí você tem um bismuto puro, um bismuto metálico dentro dessa caixinha. Aqui no meio nós temos uma cortina de gás hidrogênio. Então, o que significa isso?
Isso quer dizer que o gás está sendo evoluído por um dado fenômeno físico-químico, e por conta que dentro da química e da física também, né, a região, né, a estrutura física de menor área de contato, né, de menor superficial também, é justamente a esférica, então nós temos bolinhas de gás hidrogênio sendo formadas em forma esférica. E nós temos aqui um arranjo hexagonal. Basta vocês verem aqui, ó, se vocês ligarem os pontos. Nós temos aqui vários hexágonos ligados entre si. Então, naturalmente isso ocorre, e é muito interessante observar isso, que a proporcionalidade ocorre até em coisas que a gente menos imagina, como por exemplo, em evolução de gás. E aqui em outro vegetal, vejo que possui uma certa proporção, né? Não lembro exatamente qual é esse vegetal aqui, mas aí a gente sabe também que ele faz parte de uma coisa chamada de sequência de Fibonacci, que é uma sequência que foi observada e estudada por um matemático, se não me engano, italiano, né? Que tem esse seguinte padrão. E aí, quando você pega algumas coisas da natureza, algumas seguem essa mesma sequência. Então vejam que dentro da natureza nós temos aí uma coisa profundamente proporcional, né? Não existe nada na natureza que não seja verdadeiramente proporcional. Não existe desproporção, né? Se a gente pensar no sentido estrito do assunto, né? E aí, como é que a gente representa alguns tipos de proporcionalidade? A gente pode processar de muitas formas. Existem dezenas de formas de proporcionalidade. Eu vou falar para vocês algumas que a gente utiliza mais, né? Então, quando vocês virem esse termo retórico, significa dizer o quê? A frase que a gente enuncia para determinar uma proporcionalidade. A simbologia diz respeito aos símbolos. Né? Qual é a representação matemática que eu represento? Repetindo, qual é a representação matemática que figura uma proporcionalidade? Quais são os exemplos que são oriundos dessa simbologia de proporcionalidade? Então, nós temos a primeira delas, a variação proporcional das grandezas. Então, nós representamos como, né? Delta A proporcional a delta B. Então, o que é que significa esse delta? É justamente uma variação entre dois pontos, final menos inicial. Como que a gente enxerga uma variação proporcional de grandezas? Basta que a gente olhe para retas paralelas. Então, se nós temos dentro de um eixo qualquer duas retas paralelas entre si, nós dizemos o quê? Nós dizemos que nós temos a variação proporcional das grandezas, porque o coeficiente angular de cada uma dessas retas vai ser igual e não vai variar de forma desproporcional, certo? Nós vamos falar sobre gráficos mais adiante, então não se preocupe. Quando nós dizemos que duas grandezas são diretamente proporcionais ou linearmente proporcionais, nós dizemos como A é proporcional a B. Qual o exemplo disso? É justamente a lei de Ohm dos condutores elétricos, né? Então nós temos o quê? Então, empiricamente, que foi observado que a tensão, né, ou a diferença de potencial de uma fonte elétrica, ela é proporcional à corrente que ela gere, né? Que ela gera, melhor dizendo. Então, nós podemos dizer que a tensão elétrica, a voltagem e a corrente elétrica são diretamente proporcionais. Nós também temos a situação inversa, ou inversamente proporcionais. Então, em vez de ser A proporcional a B, nós dizemos que o produto das grandezas AB é proporcional a 1. Então, nós vamos ver mais adiante que, por conta das propriedades simétricas da proporcionalidade, a gente pode representar também como sendo uma grandeza inversamente proporcional à
proporcional a 1 sobre b, significando que uma grandeza está variando de forma inversa à da outra. Um exemplo disso é a lei de Boyle dos gases ideais. Então, o que é a lei de Boyle? Né? Boyle percebeu que a pressão de um gás, quando aumentada, faz diminuir o seu volume dentro de um recipiente. Portanto, como é que a gente representa esse tipo de proporcionalidade? P é proporcional a 1 sobre V. Significando que, quando aumenta a pressão, o volume também diminui. Ou, então, a gente pode dizer que PV, o produto entre volume e pressão, é inversamente proporcional. Repetindo. Então, a gente pode representar também que o produto entre pressão e volume são inversamente proporcionais, certo? Quando nós temos uma grandeza que é inversamente proporcional ao quadrado, a gente representa como A proporcional a 1 sobre B ao quadrado. Aqui, a gente pode trazer à baila a lei de Coulomb. Então, isso é uma coisa que vocês vão estudar, a necessidade de magnetismo. Então, imagine que vocês têm dois corpos carregados, um positivo e outro negativamente, e a distância entre essas duas partículas é uma distância R. Então, a força que uma carga atua sobre a outra, ela tem esse formato aqui, ó, K vezes Q1 vezes Q2 dividido por R ao quadrado. E a gente poderia também fazer um outro tipo de proporcionalidade. A força eletrostática gerada pelas cargas é inversamente proporcional ao quadrado da distância, é assim que a gente representa. E também a força eletrostática é diretamente proporcional ao produto das cargas dessas partículas. Então, a gente pode representar dentro dessa equação a proporção inversamente proporcional à distância ao quadrado, bem como a proporção diretamente ou linearmente com o produto das cargas, certo? Nós temos também uma outra representação de proporcionalidade que é a quadrática. Então, nós dizemos o quê? Que é justamente a inversa da proporção inversa, né? Que é a proporcional quadrática, o valor A é proporcional a B ao quadrado, que isso a gente pode aplicar quando a gente tem uma trajetória parabólica de uma partícula, né? Então, a gente sabe a velocidade, qual a altura máxima que ela atinge e depois qual a velocidade final. E, terminando esses exemplos, nós temos aí o quadrado proporcional ao cubo, ou seja, quando nós temos uma grandeza ao quadrado, ela vai ser proporcional ao cubo dessa grandeza, que é justamente dentro da física, quando a gente tem a terceira lei de Kepler, dos períodos da transição planetária, tá certo? Então, é assim que a gente emite as formas de proporcionalidade. Dúvidas até aqui, gente? Um questionamento, alguma pergunta? Faça aí para nós. Suculenta, Hendrix. É o nome desse negócio? Daquela plantinha? Ah, legal. Legal, legal. Valeu. Mais alguma dúvida, gente? Se você não ia perguntar, pode falar. Então vamos continuar. Então vamos aqui observar, do ponto de vista matemático, como que nós operamos duas proporcionalidades. Então vamos definir duas grandezas f e g proporcionais entre si. E a primeira propriedade que a gente vai enunciar de uma proporcionalidade é uma propriedade chamada de reflexiva. Toda grandeza é proporcional a si própria, né? Então, como é que a gente representa isso? F é proporcional a F e G é proporcional a G. Pois a divisão de duas grandezas iguais sempre vai ser igual a 1. Então, independentemente de qual grandeza esteja aqui representada, quando eu divido exatamente por ela, vai ser sempre igual a 1. Então, F por F igual a 1. G por G igual a 1.
propriedade comutativa ou simétrica. A ordem de colocação nas grandezas não altera sua proporcionalidade. Exemplo, f e g são inversamente proporcionais entre si. Então, pela propriedade comutativa, a gente já sabe como é que representa. A gente já sabe como representar grandezas inversamente proporcionais. Então, nós temos f proporcional ao inverso de g, que é equivalente, essas três linhazinhas representam equivalente a g proporcional a 1 sobre f, que é equivalente a g proporcional a f a menos 1. Ficou faltando colocar mais um, que é gf proporcional a 1, que também é fg proporcional a 1. Então, o produto gf proporcional a 1 ou fg proporcional a 1 continua mostrando que são grandezas inversamente proporcionais. Então, qualquer forma que eu representar essas proporcionalidades, elas são equivalentes entre si. Propriedade transitiva. Sendo a consequência da propriedade simétrica, a ordem de operações das grandezas não altera sua proporcionalidade. Então, vamos considerar agora três grandezas f, g e h. Se f é proporcional a g e g é proporcional a h, significa dizer que, na prática, f é proporcional a h. Também a gente pode dizer que f é proporcional a g, que é proporcional a h. Se vocês observarem bem, né, o que é que nós temos aqui? Nós temos f e g e h que são proporcionais entre si. Essa aqui é um exemplo de premissa. Então, a premissa do nosso raciocínio é justamente que f, g e h são grandezas proporcionais. Se f é proporcional a g, é uma condição, e g é proporcional a h, uma outra condição, a partir da premissa a gente conclui que f também é proporcional a h. Então, nós temos aqui um exemplo clássico de raciocínio lógico, de silogismo, que a gente pode aplicar diretamente neste caso, certo? Propriedade inversa. Se duas grandezas são inversamente proporcionais, então uma grandeza é o proporcional ao inverso multiplicativo da outra. Nós já mostramos isso anteriormente. Então, sejam duas grandezas FG, sendo elas inversamente proporcionais, a gente pode apresentar daquela forma que eu mostrei para vocês. F é proporcional ao inverso de g, que é equivalente a f proporcional a g a menos 1, que também é equivalente a dizer g proporcional a f a menos 1, que é equivalente a dizer fg proporcional a 1. Muito bem. Nós vimos até agora como, de forma lógica, concatenar as proporcionalidades. Mas agora a gente precisa equacionar a proporcionalidade. Porque nós vamos precisar, numa certa altura, quantificar, né, matematicamente essas proporcionalidades. E como é que a gente faz isso? Como a proporcionalidade de uma divisão, melhor dizendo, desculpe, sendo a proporcionalidade uma divisão de números, essa divisão vai gerar um outro número que vai estar intrinsecamente relacionado a essas grandezas que a geraram. Esse número nós chamamos de constante. As representações são as mais diversas possíveis. Então, é C, K, alfa, beta e assim por diante. A inserção da constante é uma medida prática para que a proporcionalidade seja equacionada. Quando nós dizemos equacionada, é ser transformada numa equação. Portanto, ao substituir o sinal de proporcionalidade, nós estamos criando uma equação a partir de grandezas que são proporcionais entre si. Tal substituição é aplicável em qualquer proporcionalidade e, dentro da química, ela tem um fator de alta relevância, porque, como a química é uma ciência muito empírica, quando nós coletarmos os dados, a gente consegue perceber justamente que, por conta do empirismo da química, a gente consegue ter leis que a gente consegue aproveitar por conta do raciocínio da proporcionalidade, tá certo? Então, exemplo que eu acho mais interessante dentro da química é justamente a lei de Boyle, que nós falamos anteriormente, rapidamente. Mas o que seria então a lei de Boyle?
A lei de Bohr nada mais é do que uma lei empírica, né? Ou seja, uma lei experimental, que foi observada a partir da variação de pressão e volume quando a temperatura for constante. E Bohr refere-se a um químico londrino, se não me engano, um químico britânico, chamado Robert Boyle, né? Que viveu ali no século XVII. Então, o que é que Bohr percebeu? Dentro do aparato que ele possuía no século XVII, quando ele fazia aumentar a pressão dentro de um recipiente, ele observava que o volume diminuiria, certo? Então, o que que ele enunciou? Pressão é inversamente proporcional ao volume, P proporcional 1 sobre V. Então, como fazer então para remover esse sinal de proporcionalidade? A gente substitui esse sinal de proporcionalidade por uma constante. E quando a gente faz isso, a gente transforma numa igualdade. Então, quando nós temos o produto PV no processo isotérmico, né? Porque dentro do sistema gasoso, né, nós temos pressão, volume e temperatura, e a gente sempre faz os estudos empíricos de gases ideais, a gente sempre fixa uma das propriedades. Nesse caso, nós fixamos temperatura constante e variamos pressão e volume. E aí o que a gente observa? Que ao passo que a pressão aumenta, o volume vai diminuindo. Então, essas grandezas são inversamente proporcionais. Como o gás possui uma massa molecular e tudo mais, essa constante vai estar ligada intrinsecamente à natureza desse gás. Se for um gás de alta densidade, tem um valor diferente. Se ele possui ou não possui átomos de carbono, de hidrogênio, de oxigênio e assim por diante. Tudo aquilo que for relativo à natureza do gás vai estar associado a essa constante K dentro da lei de Boyle. Nós temos também um outro exemplo dentro dos gases ideais, que é justamente a lei de Charles, em que, numa situação em que a pressão for constante, quando aumento a temperatura de um gás, eu estou aumentando o seu volume. Então, o volume do gás se expande. Então, o que a gente consegue verificar então? Que o volume é diretamente proporcional à temperatura. Então, como é que eu faço para remover a proporcionalidade? Eu insiro uma constante e se torna uma igualdade. E aí, quando a gente divide o volume por temperatura, nós temos a constante K, que está também diretamente relacionada à natureza do gás, então, sua densidade, massa molar, composição química e tudo mais. Então, aqui nós temos uma situação de grandezas que são diretamente proporcionais, porque com o aumento da temperatura eu aumento o volume. E aí a gente consegue observar que essas grandezas formam uma reta. Então, também são chamadas de linearmente proporcionais. Dúvidas até aqui? Alguma questão, alguma dúvida, alguma pergunta? Por favor, faça aí pra gente. Sim? Pois não. Quando eu quis dizer equacionar a proporcionalidade, significa dizer o seguinte: como é que eu saio do qualitativo, que é a percepção de como as grandezas se comportam entre si, para algo quantitativo, né? Como é que eu faço para quantificar essa proporcionalidade? Então, quando eu digo equacionar, é justamente dizer que como que uma grandeza pode ser igual à outra dentro de uma proporcionalidade? É isso que a gente quer dizer com equacionar, certo? Entendido? Nada? Mais alguma coisa, Jean? Nádia? Muito bem, então vamos continuar. Então, até aqui, nós vimos o quê?
nós vimos como que as proporcionalidades se comportam, como que a gente racionaliza, né, ou deixa de forma matemática essas proporções, vimos como que isso acontece na prática, e agora a gente consegue fazer cálculos com essas proporcionalidades. Então, uma boa parte dos cálculos químicos são direta ou inversamente proporcionais. Então, mostrei dois exemplos para vocês dentro dos gases, dentro da física dos gases, mas aí, se a gente falar sobre isso, a gente passa o dia falando de quais grandezas podem ser direta ou inversamente proporcionais. Somente elas duas, certo? Então, como disse, respondendo a pergunta ali do jovem, para que a gente possa quantificar, né, calcular essas grandezas das proporcionalidades, a gente lança a mão da regra de 3. Pode ser simples e composta, mas no nosso caso, como a gente não viu ainda, a gente não falou muito sobre didades, a gente vai falar hoje somente da regra de 3 simples. Nós vamos ver também a regra de 3 composta mais para frente. Então, quais são as regras da regra de 3 simples? Nós queremos encontrar, a partir de 3 números, um quarto a partir de produtos cruzados. Desculpe. Então, a regra de 3 simples pode ser aplicada tanto em quantidades que são diretas quanto inversamente proporcionais. Vamos aqui para um exemplo. Vamos imaginar que eu tenha uma certa quantidade de água que eu estou aquecendo e ela chega na sua temperatura de ebulição. Então, a água começa a ferver. Então, nós temos o quê? 100 gramas de água são evaporados por minuto na sua temperatura de ebulição. Qual vai ser a quantidade de água que vai ser evaporada após 60 minutos? Então, o que a gente faz? Como é que a gente monta a regra de 3? Primeiro, a gente vai perceber qual a proporção existente. Então, a gente observa que a proporção existente dentro da questão é que 100 gramas de água são evaporados por minuto. Ou seja, um minuto, 100 gramas de água são evaporados. Então, essa é a nossa premissa. Em seguida, verifique a quantidade pedida na questão. Então, ele está pedindo o quê? A quantidade de água evaporada após 60 minutos. E assim a gente faz a montagem da regra de 3. Observe que essas grandezas são diretamente proporcionais, porque a gente sabe na prática que quanto mais tempo a água evaporar, maior vai ser a quantidade evaporada. Então, quando 100 gramas de água são evaporadas em um minuto, x gramas são em 60. Então, quando a gente monta essa relação, o que nós estamos fazendo é essa equação matemática aqui. 100 dividido por x é igual a 1 sobre 60. E aí a gente faz o cruzamento e multiplica em cruz, nós temos 6 mil gramas de água evaporadas em uma hora. Então, como se trata de uma divisão, a unidade final será da grandeza a ser calculada, certo? É uma coisa que nós vamos ver mais adiante. Como x é incógnita e eu conheço, né, eu tenho duas grandezas que representam o tempo, que é minutos. Então, minuto, vai embora com minuto por se tratar da mesma unidade. Então, x vai ter unidades justamente em gramas de água. Então, vamos aqui a um outro exemplo. 100 ml de um determinado gás foi medida a 251 mmHg de mercúrio, que é a unidade de pressão. Sendo o volume do gás e sua pressão inversamente proporcionais, qual o volume desse gás é 187 mm de mercúrio? Então, vejam só. Se diretamente proporcionais nós colocamos a linha representativa da proporção em cima, né? Então, a linha que representa a proporção é justamente essa. Por se tratar de uma grandeza diretamente proporcional, como que agora eu consigo montar uma regra de 3 inversamente, com grandezas inversamente proporcionais? Em vez de ser linear, a gente vai colocar justamente assim, enviesado. Então, a proporção qual é? 100 ml do gás tem 251 mmHg de mercúrio. E aí o que a gente faz?
A proporção fica colocada aqui embaixo. Certo? E aí, qual vai ser a quantidade a ser pedida? Justamente no cruzamento anterior, né? Então, na outra região da montagem da regra de 3, a gente coloca o que a gente quer calcular. E aí, quando a gente faz a gente coloca em termos de razão, em termos matemáticos, a gente observa que x é igual a 134 ml. Então, vejam só. Inicialmente, eu tinha 251 mmHg de pressão inicial e eu diminuí a pressão para 187 mmHg. Se eu sei, e a questão diz isso, que pressão e volume são inversamente proporcionais, então eu sei que a minha resposta vai ser um valor maior do que 100 ml. Então, quando a gente tem essa coerência do cálculo, a gente consegue verificar se a nossa regra de 3 está certa ou não. Como se trata de uma grandeza inversamente proporcional, lembrando, né? P é proporcional a 1 sobre V. Então, da forma que a gente percebe que as grandezas estão colocadas assim na proporcionalidade, a gente vai colocar na regra de 3 da mesma forma, né? A gente vai colocar desse jeito aqui, por serem grandezas inversamente proporcionais. Como são, no caso, no exemplo anterior, como são linearmente proporcionais, né? Então, a massa de água é proporcional à temperatura que é aplicada. Então, a gente vê o quê? Que as grandezas são lineares entre si, elas estão na mesma linha. Então, a gente coloca também essas grandezas na mesma linha. Tá certo? Dúvidas? Dúvidas até aqui, vocês não entenderam? Imagino que tem esse negócio tão. Pois não. Deu quanto? Bom, é um número menor, né? Então, o que acontece? É isso que eu estava falando, né? Você tem que ver, né, a coerência do cálculo. Então, eu disse o que eu falei para vocês e tem no enunciado. O volume do gás e a sua pressão são inversamente proporcionais. Então, veja. Inicialmente, eu tenho qual a pressão? 251 mmHg. Qual a pressão final? 187 mmHg. Então, o que aconteceu? Eu diminuí a pressão, certo? Entendeu? Não, mas deixa eu concluir aqui o raciocínio. Acho que vale a pena a gente falar sobre isso, porque é confuso mesmo, tá? Então, como eu ia dizendo, a pressão diminuiu, e se é uma grandeza inversamente proporcional, então o volume vai aumentar. Então, necessariamente vai ser um valor acima de 100, tá certo? Aí, como é que eu monto a regra de 3 para grandezas inversamente proporcionais? Eu vejo como que ela se comporta. Como P e V estão colocadas de forma enviesada, também vou colocar o volume e a pressão em campos que estão opostos entre si. E também qual vai ser a resposta da mesma maneira, tá certo? Com a prática, com os exercícios, vocês vão entendendo como é que se monta. Mas é importante que vocês tenham isso em mente. Não basta somente calcular, tem que ver se as unidades têm ou os resultados têm coerência entre si, tá? Mais alguma questão, gente? Nada, filho? Podemos continuar. Então, simbora. Então, vocês. Qual é uma consequência direta desses cálculos de regra de 3 e tudo mais, de proporcionalidade? É justamente nos cálculos de base 10, né? Na base 10 é tudo muito mais fácil porque a gente consegue ter muitos tipos de apresentações. Nós vamos ver nas aulas a seguir, nas nossas próximas aulas, que a gente pode apresentar um número na sua forma científica a partir da base 10. E agora a gente vai ver o percentual, né? Que é o percentual, a quantidade matemática que representa por 100 unidades. Então, o número vai variar necessariamente de 0 até 100. E como é que a gente faz isso? Vamos pegar aqui um exemplo.
De cada 100 usuários de telefonia celular aqui no Espírito Santo, 70 são usuários Android e 30 são usuários Apple. Qual o percentual de usuários de cada sistema? Vejam que nós temos aí uma quantidade total, que é a soma de usuários Android e Apple, e que a junção destes dois é justamente igual a 100. Então, o valor que representa o total desses elementos, a gente vai considerar como sendo 100% do valor. Portanto, qualquer valor abaixo do número total vai necessariamente apresentar um valor menor que 100%. Então, vamos fazer aqui uma conta rápida. Como que a gente faz o equacionamento de uma regra de 3 para percentual? Então, a gente considera o valor total, que são 100 usuários, a gente considera como sendo 100%. Como nós temos 70 usuários de Android, nós temos um valor X. A gente faz a multiplicação cruzada e a gente percebe que esse valor de 70 usuários dentro de 100 equivale a 70%. Como faço, então, para calcular o valor de usuários Apple? Tem duas formas. Ou você faz essa regra de 3, ou então você percebe o seguinte, que são dois conjuntos de dados que representam 100. Então, a gente pode achar o percentual dos usuários Apple apenas subtraindo o valor de 100. 100 menos o número de usuários Android corresponde ao número de usuários Apple. Por quê? O número de usuários Apple, 30%, mais o número de usuários Android, 70%, dá um valor igual a 100. É assim que a gente faz para calcular o percentual. E como é que a gente apresentaria isso dentro de um gráfico? Aqui nós temos um gráfico que chamamos gráfico de pizza, que 70% da área coberta por essa figura é justamente dos usuários Android. E o que sobrou é justamente dos usuários Apple. Então, 100% dessa circunferência representa todos os usuários Apple e Android dentro do nosso exemplo. Agora vamos para uns números um pouquinho mais complicados, né? Isso é um número relativamente real, né? O uso de computadores com Windows vem diminuindo aí ao longo dos anos, né? Inclusive está abaixo de 90%. E baseado nessa notícia que eu li no final de semana, eu pensei, vou fazer aqui. Então, olha só. De uma amostra de 3.854 usuários de computador de uma certa capital, 3.276 são usuários do sistema Windows, 385 são do Mac OS e 193 são usuários Linux, independente da distribuição. Então, qual o percentual de usuários de cada sistema? Então, primeiro, a gente localiza quais são ou qual é o número total, né? Então, o total é quanto? 3.854 usuários. Então, nós já temos a nossa referência. 3.854 usuários corresponde a 100%, porque é justamente o valor total da nossa amostra. Então, eu quero saber o percentual de usuários Windows. Qual é o número de usuários Windows? 3.276. E aí, quando a gente monta a regra de 3, nós temos essa cara aqui. 3.864 usuários são... Se 100% equivale a 3.854 usuários, o valor percentual X que eu vou encontrar corresponde a 3.276. E aí, quando vocês fizerem essa conta, vocês vão ter um valor de 85% de usuários de Windows dentro de 3.854. Agora, vamos calcular o número de usuários Mac OS, que são 385. A gente faz a mesma montagem da regra de 3, 100% equivale a 3.854 usuários. O percentual que eu quero encontrar é em relação a 385, né? Quando fizer essa conta, vai dar 10%. E, finalmente, os usuários Linux dentro dessa amostra que eu obtive foram iguais a 193. Mesma coisa, 100% equivale a 3.864 usuários totais. Qual o percentual que corresponde a 193? A gente faz essa regra de 3 e a gente observa que nós temos o valor de 5%, certo? A gente pode
calcular a regra de 3 para determinar o último elemento do conjunto, né, como eu disse para vocês, ou utilizando o cálculo direto, ou subtraindo os valores totais dos valores parciais, que também vai dar 5%. Então, esse é um cálculo que é muito importante e é bom que vocês tenham em mente, porque a gente vai usar muito dentro da química. Mas quando a gente estudar soluções, nós vamos ver soluções percentuais, ppm, assim por diante, que vai usar bastante essa forma de representação. E aí, como é que a gente representaria isso no gráfico? Então, um gráfico em pizza mostra que o disco total é 100%, 85% representado pela área cinza, pela área cinza de um Windows, 10% da área desse disco é o macOS e 5% é essa areazinha laranja que utilizam Linux. Então é assim que a gente faz cálculos percentuais, tá bom? Dúvidas até aqui, gente? Perguntas, questionamentos? Pode falar aí para nós. Nine. Certo. Então, já na nossa próxima aula, nós vamos explorar um tanto o conteúdo de dados experimentais. Nós vamos falar sobre cálculos de algarismos significativos, precisão e exatidão, operações com decimais e prefixos e unidades. E aqui nós vamos retomar o cálculo, né, o procedimento para cálculo de regra de 3 composta, certo? Vocês têm algo a falar, alguma pergunta, questionamento? Fiquem à vontade. Então, vou aqui para a gravação.